Gente, a que ameaçou, mas não perdeu a mediana do canal de Keltner. Chegamos a fazer a mínima ontem, em 8708, 0,8708. A mínima hoje ficou em 0,8874. Retornamos de forma épica para cima da mediana do canal de Keltner, que está representando o nosso mais poderoso suporte. Eu tenho para mim que, como o final de semana tá chegando, isso aqui está se configurando como uma cunha triangular que vai aprisionar a Matic entre a mediana e a aresta superior dessa cunha, ficar nesse patamar para ir sim na esteira do final de semana com o esgotamento do próprio final de semana que em que o, a, o volume fica bastante reduzido a gente poder é iniciar essa pernada em direção à nuvem na altura aqui de 0.98 até 0.99. O nosso target mais imediato agora passa a ser a própria aresta superior aqui da banda de VWAP mensal na altura de 9320, 9325. É bem provável que a gente fique pipocando aqui um tempo entre 9330, vamos colocar, e esse patamar em que a gente se encontra. Se a gente romper a ver o app mensal em 9.11.11 11, por aí, aí a gente vai buscar 9320, 9.325, podendo bater até 9330, eventualmente. A gente está, na verdade, desenhando uma verdadeira cunha triangular que deve explodir em direção ao centro gravitacional da nuvem ali no patamar de 0,98, 0,99. E essa grande cunha triangular que vem se desdobrando. Desde fevereiro desse ano também permanece plenamente vigente e essa subfigura triangular vai levar a gente em direção ao estresse da aresta superior que tá ali em um, 1.11, 1.12. Daqui a pouco eu volto com Binance Coin e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.